Olha, gente, estamos de volta agora no 19º passeio ciclístico a favor da vida. Os dois anos anteriores não aconteceram devido à pandemia, mas esse passeio, você sabe que é interação aí com os ciclistas, interação com o trânsito, falando também, principalmente, de solidariedade, onde várias famílias serão atendidas através das arrecadações deste ano, que foi um verdadeiro sucesso. Vamos conversar com os coordenadores, participantes deste grande passeio a favor da vida, organizado pela Polícia Militar de Manhuaçu, Minas Gerais. Comandante Luciano Reis, sempre presente, fala para mim, mais importante é isso, né? Essa alegria, né? Determinação, coordenação geral, tudo dando certinho. E graças a Deus, 19º, dois ausentes e a solidariedade falando mais alto. Isso, né? Nós tivemos a felicidade, satisfação de retornarmos, né, com o passeio ciclístico. Como você disse, né, depois de 2 anos ausentes por causa da pandemia. E é isso, né? A gente vê a comunidade envolvida em prol da solidariedade, porque cada camisa dessa pode ser trocada por alimentos, que agora serão distribuídos para as entidades aqui em Manhuaçu, para que cheguem às famílias carentes. Então, o 11º Batalhão se orgulha muito de estar à frente do 19º passeio, e esperamos que ano que vem, quando nós completaremos 60 anos do batalhão, nós possamos estar aí também com o 20º passeio ciclístico. Tudo bem, ela está aqui, determinação, né, alegria, descontração. Deu tudo certinho, né, Sueli? Primeira vez, e a gente percebe que a alegria maior será das famílias agora a receberem os alimentos próximo Natal. Tudo bem, bom dia, né? É uma alegria estar fazendo essa 19ª edição do passeio ciclístico, 11º Batalhão. Tem essa oportunidade de conseguir celebrar com a comunidade de Manhuaçu um evento de solidariedade, de promoção do esporte, de alegria. E agora a nossa alegria maior vai ser presentear, né? Nós arrecadamos esses alimentos e agora, na próxima semana, nós vamos poder doar esses alimentos para instituições de caridade aqui em Manhuaçu. Então, muito obrigado para todos que puderam participar, estar presente aqui, né, fazer essa alegria maravilhosa e ainda mais fazer uma boa ação. Muito obrigado. Perfeita, Maria Imaculada Dutra, também presente, não podia deixar de faltar esse grande evento. Solidariedade, cultura, esporte junto é importante, né, prefeito? É isso aí, né? Estamos investindo aí pesado, uma parceria muito grande aí com a Polícia Militar, né? E precisamos de continuar fazendo cada dia mais. Né? A gente tem feito aí quase todos os domingos, tem acontecido alguma coisa interessante. É para adulto, é para adolescente, é para criança. E é assim que o nosso vai acontecer. Essa parceria é muito importante com a Polícia Militar. Hoje, o 19º passeio, 2 não existiram devido à pandemia. Muito bom. Né? Uma parceria que vem de longas datas, vem de longos anos, né? E traz a meninada para a rua. Então, isso é bom. E, além do exercício físico, né? Isso aí é muito importante. Está o Kleber Benfica. Kleber, por favor, Kleber, chega aqui. Kleber Benfica está aqui também, presidente da nossa Câmara, né? Esse grande exemplo aí. Graças a Deus, né? Foi 2 anos aí que não aconteceu pelo fato da pandemia, mas agora, né, Deus está abençoando, que está sendo um lindo evento. E ainda, quem estiver nos ouvindo aí, vem para cá, né? Não sei se está sendo transmitido ao vivo, mas está sendo maravilhoso. A gente está vendo aqui, é pai, mãe, avô, titi. Então, é um evento que já é histórico, é o 19º. Passeio ciclístico em favor da vida. E esporte é saúde, esporte é vida. Um abraço. Tudo bem, representando a Câmara dos Vereadores, administrador Rodrigo está aqui sempre presente nos grandes eventos solidários, educacionais, eventos artísticos, né, culturais. Importante essa interação, né, Rodrigo? Ô, Theo, muito importante, né? A gente tem que parabenizar aí tanto o 11º Batalhão, né, que esse ano era para ser aí o 22º passeio ciclístico, é o 19º em função da pandemia. Todo ano a gente tem a oportunidade de ter esse evento maravilhoso. A gente vê aí a quantidade de pessoas, famílias, crianças participando. E não podemos perder isso, né? Isso é muito bom para a nossa cidade. E uma notícia boa também é que estamos incluindo aí o passeio ciclístico no calendário oficial de eventos do município de Manhuaçu.
Então, a partir da aprovação aí desse projeto de lei de nossa autoria, passa a ser oficial no calendário aí do município de eventos. E aí nós vamos ter a oportunidade de fortalecer essa parceria aí com o 11º Batalhão, que através aí do representante maior da instituição, o Tenente Coronel Luciano Reis, está de parabéns com todos os seus policiais e oficiais e praças pelo belo trabalho aí que vem fazendo ao longo aí desses 22 anos com o passeio ciclístico. Gilder está aqui também, ele presente, né? Em várias organizações e sempre defendendo a cidade, e hoje solidariedade falando mais alto também no passeio ciclístico. Muito bom, Theo. Bom dia a todos aí, parabéns pelo evento, essa organização anual, né? Isso é muito bom. Você vê que está cheio, parabenizar mesmo todos os envolvidos, aqueles que estejam participando, os patrocinadores, isso é muito bom. Parabéns mesmo a todos aí. Você quem? Eu sou o Lagati. Como é que tá aí? Tá tudo beleza? Tá pronto pra sair? Pronto, preparado. Tudo em prol da criançada, das famílias carentes. E esse entretenimento é muito importante, né? Verdade, verdade. O Fofão tá lá em cima. Eu tô aí, velho. Tá tudo bem, Fofão? Rapaz, quando tá tudo bom? Vai fora isso, tá ótimo. Vai cansar, não? É, cansa um pouquinho, vai fazer o quê, né? Tô cheio de 5 da manhã. Você é o? Então, o menino gato. Tá tudo beleza aí, né? Tá tudo beleza. Tá seguro, firme, é isso? Tudo. E vamos movimentar agora? Vamos fazer a alegria do povo aí. Valeu, vamos lá. Valeu, tamo junto. PM Amigo Legal não podia faltar nesse evento, né? PM Amigo Legal tá sempre presente e mandando um alô aí pra criançada que participa também, né, PM? E esses três foram os cursos antes do céu, é isso? Tem presença aqui também, dentro do nosso amigo Tancredo, ele que é um grande investidor aqui da cidade, com a sua massa, as alianças do Gstore, e não perde esses eventos, principalmente se tratando aí deste 9º passeio, 2 fora da pandemia, seria o 22º, né? E o importante aqui é a solidariedade, esporte e lazer. Isso mesmo, Theo. Já é o segundo que a Farmácia Aliança tem a oportunidade de estar patrocinando aí. E a gente sempre vai participar desses passeios, a importância de mobilização social mesmo. Parabéns à Polícia Militar, à Prefeitura, pela realização desses eventos. Gente, Giovanni Baroni sempre acompanhando e apoiando esse grande evento, 19º. Esse ano, nós tínhamos uma expectativa muito grande para esse passeio ciclístico. Infelizmente choveu um pouco hoje de manhã, ontem à noite choveu bastante, mas o pessoal está animado, já deram uma primeira volta, já estão dando segunda volta, e a Portal Financeira está aí presente, acompanhando e patrocinando a turma aí, tá? Ó, agora uma pessoa aqui que viaja por aí afora de bicicleta, um forte exemplo também com a sua bicicleta, rodando por toda a região, é o Paulo Timóteo. Paulo, depois que você começou a andar de bicicleta, você aconselha as pessoas a estarem também nessa praça, porque hoje é um dia importante aqui, solidariedade, né, entretenimento, tudo isso é importante. Hotel, é uma alegria muito grande estar participando, não só do pedal, mas também dessa solidariedade aí de ajudar, né, com um quilo de alimento as pessoas que precisam. E sabendo que o esporte, né, Hotel, é realmente uma vitamina para a alma, né? É cuidar do corpo, que é um templo de Cristo, né? Nós estamos com essa galera aí, curtindo esse domingão aí. Manhu TV também presente aqui, sucesso aí em toda a região. Importante agora essas coberturas, porque o Manhu pegou, né, Garcinho? Manhu pegou, graças a Deus, cara. Manhu Açu tava precisando disso aí, né? Você já faz esse trabalho muito bem feito e quanto mais, melhor a gente mostrar as coisas de Manhu Açu, né, cara? Manhu Açu em toda a região. Muito sucesso mais pra você. Tá? Obrigado pra você também, sucesso, tamo junto. Precisa que da Unifacig também, né? Os acadêmicos, qual o seu nome? Heitor. Heitor, fala pra mim a importância de vocês hoje aqui, qual o objetivo? A gente tá aqui pra poder ferir a pressão do pessoal, né, que precisar.
porque às vezes a pressão costuma ficar um pouco alta, com ansiedade. Depois também, né, se a pessoa precisar aferir a pressão, a gente vai estar aqui para isso. Hoje, e o pessoal aqui da Educação Física está aqui para poder ajudar também a mostrar os exercícios que a gente tem que fazer antes de praticar algum esporte físico, né? E tem um pessoal também que está ajudando aqui a pintar o rosto das criancinhas também. Tudo bem, Reis? Está aqui o Reis, né? Grandes passeios. Hoje é a 19ª edição do passeio ciclístico. Nós tivemos aí um período de suspensão por conta da pandemia. E hoje o 11º Batalhão da Polícia Militar está realizando o 19º passeio ciclístico. É um evento já tradicional aqui na cidade, aqui, que visa ser uma ação social. Arrecadar alimentos para que a gente possa ajudar muitas famílias aí que precisam. E entidades filantrópicas também. Carlinhos, tá valendo a pena aí tudo isso, né? Ó, show de bola! 19º passeio ciclístico em favor da vida em Manhuaçu e vamos que vamos! E agradecimentos a quem? Agradecimento especial à Prefeitura Municipal por apoiar, pessoal da IMV Produções, pessoal do 11º Batalhão, agradecimento pra geral por me dar a oportunidade de estar nesse evento maravilhoso. Ilma, sempre presente nos grandes passeios, né? Grandes acontecimentos, dois não acontecendo, mas hoje está aqui apreciando tudo e vendo que valeu aquela semente. Otel, bom dia a você, bom dia a todos. É uma satisfação estar presente aqui para apoiar um projeto desenvolvido pelo 11º Batalhão há tantos anos, onde visa o lazer, a integração com a comunidade e principalmente a arrecadação de alimentos para distribuição à população mais carente. Então é uma honra, um prazer, um privilégio e eu parabenizo a todos os participantes pelo excelente evento. Tudo bem, estou aqui, perdi um repórter, mas ganhei um ciclista, né, cooperando com esse grande passeio, o 19º, né, Juarez? Que bom, tantas famílias. Né? O 19º passeio ciclístico em Manhuaçu é uma maravilha. Além das pessoas participarem, os pais trazerem as crianças e ter esse passeio, ainda beneficia as famílias carentes, né, com as cestas básicas. E outras coisas mais. E os trabalhos? Continua, eu sei que você está divulgando. E os trabalhos cicenses continuam? Sim, o trabalho cicense não pode parar. Tá no sangue, né? Atualmente estamos trabalhando no circo dos Marianos. E graças a Deus, os shows continuam. O importante é participar de tudo que é bom, que agrada a Deus. Isso, o importante é participar de tudo e levar uma vida feliz. Thank you.